pega essa. Juntamos muitas histórias, isso aqui é só o primeiro capítulo, tio. Tem muito ainda por vir, vai. Tipo assim, ó. Na minha frente meu parceiro sou aqui o fractal. Infelizmente hoje meu parceiro vai tomar um pau. Aqui no Rio que te espanca até amanhã. Eu te mato e eu te faço visitar até o Satã. Sabe por que meu parceiro hoje cê vai vestir o terno? É o Satã e hoje eu faço aqui o inferno. Aqui nessa batalha seu talento cê avacalha. E no seu pescoço meu parceiro passa a navalha. Tá vendo meu parceiro, eu sou sagaz. A velha boa já foi boa, hoje não é mais. A velha guarda que eu quis dizer. Aqui meu parceiro eu vou fazer no freestyle pra prevalecer. Sabe por que meu parceiro essa é a sessão? Hoje por você não vai rolar nenhuma atenção, porque eu te mando pro caixão. E depois dessa batalha eu vou jogar seu corpo no valão. Direito de resposta, fractal. Vamos! Então tá firmão, cê vai me mandar pro caixão. Mas eu ganho de tu até 7 palmos do chão. Tá entendendo a situação, é inversão. Enquanto eu faço esse verso, enquanto eles conversam. E eu falo pra tu, qual que é a fita, moleque? Cê fala que eu sou velha guarda, enquanto cê é guardinha do rap. Vilão rouba minha pisa, enquanto improvisa. As ideias pesadas mesmo, você não pisa. Então aprende, mano, no beat do Sabota. Você sabotou, eu tô aqui, faz uma cota. E agora eu falo pra você, é lorota. Dizer pra você sair da minha bota, uma cota, cê pode até chamar sua frota. Eu não sou o tipo de cara que vai querer dar nota. Afinal, truta sem migué. Em termos de procedência, sua nota é ré. Caralho! Vamos! Vai! E na moral! Isso, respeito é fundamental. Eu vou falar nesse instante com esse mano. Tentar fazer esses versos, mas aqui cê tá panguando. Cê vem com essas ideias que cê vai passar na valha. Cê pode até tentar, mas felizmente vai dar falha. Porque cê é o tipo de cara que não mata, só fala. E é por isso que a bala do microfone te abala. Enquanto cê dá fala, a boca não esticala. Cê vem que a fita é quente, mano, eu que te mando pra vala. E a fala que eu falo é a real. Não é de morte verdadeira, mas é intelectual. Porque cê vai parar pra pensar como que faz pra ser melhor. Cê vê que a fita é quente, aqui não vou ter dó. Eu não sou melhor que ninguém, então pode crer. Não vou dizer também que eu sou melhor do que você. Quem julga isso é Deus, tô junto com os meus. Mas hoje você vai apanhar, mero plebeu. É tipo assim, eu mero perdeu, mas eu passo informação. Então se prepara que o seu reino hoje cai na extinção. Tá vendo, meu parceiro? Eu vou fazendo o quarto pior. Mas de você eu tenho dó. Sabe por que eu não passo seu momento pra batalhar comigo? Eu só lamento, tá vendo? Aqui você não aguenta, porque eu fui talentão, meu parceiro. Então por favor se aposenta. Falou que vai jogar, me valeu. Mas eu falo, meu parceiro, eu tenho aqui a concentração. Enquanto você só fica aqui no campo, enquanto eu faço um freestyle, você só fica aos campos. Eu falo em trocação, campo de concentração. Mas eu faço freestyle com informação. Sabe por que eu aumento o clima? Eu não sou judeu, mas na batalha comigo, você só... Eu vou te judia, caralho. Eita porra. Vocês ouviram mais ainda não? Quem é? Eu falei que eu concentrei. Jaque, 3, 2, 1. Pela Jaque Fractal, vocês ouviram? Barulho pro Vuó! Barulho pro Fractal! Fractal tá na próxima fase. Máximo respeito.